Vai acabar. Vai acabar. Nossa, e, torce. Eita. Segundos. O G2X já tá ligadinho aqui. C4 plantada. Ai, foi adulto. Foi adulto. Nossa. Estamos separados. Caramba. Aí, né? Caramba, torce. Nossa. Nossa. Mano, ele não abriu. Não tem kit, velho. Não tem kit. 12 a 11. Meu Deus, velho. Meu Deus.